Bora, galera. Caiu o aplicativo, mano. Travou o aplicativo. Eu tive que trocar de sessão e abaixar o aplicativo de novo, mano. Se tiver alguém que sabe aí qual um aplicativo bom pra fazer gravação, se quiser me passar, mano, demorou, velho. Vai ser uma grande ajuda pra nós. Esse aplicativo que o Flávio tá usando, que o Master tá usando, tá travando pra caramba, mano. Tá ligado? E aí, Gabi, que aplicativo que você usa pra gravar, mano? Passa pra mim aí. Porque esse daqui tá travando demais, mano. Demais. É isso que eu uso também, mano. Eu uso MobZen Live, mano. Comigo tá travando pra caramba, mano. Aí é fogo, mano. Fica caindo direto, mano. Eu fiquei online no videogame e caiu a net, mano. Tá ligado? Mó raiva, mano. Aí é foda, mano, ficar jogando, mano. Fica caindo o negócio sozinho, mano. É, um aplicativo. O aplicativo fica travando direto, mano. O Flávio travava direto também, mano. Salve, Mete Louco! Mete Louco entrou na sessão aí, ó. Só seguir eu aí, ó. A sessão tem que estar com seis, mano. Demorou.
E aí? Tava tentando arrumar ali o roteador ali, mano. Como é que tá aí? E aí, já colaram na sessão pra nós fazer umas tretas, mano? Ninguém colou, mano? Só tá eu e o Mete Louco aqui. Ih, vocês tão devagar, hein, mano? Caraca, mano. Bora ajudar a arrumar os inscritos aí, mano. Musiquinha chata. Pelo menos pausa. Vamos torcer pra não cair o aplicativo aí, galera. Salve, Mete Louco. Pô, toda a sessão que eu tô indo tá tendo um hacker, mano. Esse mod não tá travando nem... A live tá travando mais que o Paradise, que nem o Mete Louco falou. Você tá doido, mano? É louco, mano. Foi mal aí, ô Wolf. Quando eu fecho o bagulho... Estoura. Cadê o Mete Louco? Cadê o Mete Louco headset? Tava em Narnia, mano. Tava fumando ali pra ficar mais calmo. Cadê o Mete Louco com o headset? A galera tá tudo aqui. Vocês não vão colar, não. O que a gente vai fazer? Treta na pública aí? O que vocês acham? Treta na pública. Ó, oh, pensei que você tava de headset, Mete Louco. Ah, é ruim, né, mano? A gente tá fazendo a live com a galera e o negócio fica travando, mano. Aí tem que começar tudo de novo. Nossa, dá um desânimo do caramba, mano. Né, velho? Né, William? Não vou estressar, não, parça. Vou ficar de boa agora, mano. Vamos tentar arrumar 100 inscritos aí que a gente fica de boa. Olha o lixo aí, ó. Lixo 66. Lixo 66. Cadê o Acusa? O Acusa foi dormir? Yakuza, né, mano? Yakuza foi dormir, mano. Cê é louco, Yakuza tá mole, hein, mano. Bora! Arrumar uma treta na sessão? O que vocês acham? Vai puxar aqui, você não vai ficar fazendo nada aqui, mano. Vamos. Ó, quem tem carro aí? Chama o carro aí. Vamos colar de carro. Cadê o carro? Quem tem um Kuruma aí? Vamos de Kuruma. Insurgente. Kuruma. Quem tem um Kurumão aí? Você tem, não, esse jeitão. A gente colocou até o nome na pá. O Mete Louco pegou um carro. Corre. O Mete Louco pegou um carro, mano. Mete Louco, aí só cabe dois, mano. Vambora então, vamos aqui. O Wolf vai no dele lá, ó. Bora. Caiu a sua também, Gabriel? Caraca, mano. Meu caiu o aplicativo, seu caiu a net, mano. Aí é foda. Cola na sessão aqui, mano. Ainda não tá cheia, não, ó. Tem 7 na sessão. Cola aqui, mano. Ô, tava precisando de você na sessão ali pra nós travar um cara ali, mano. Meu mod não tá travando muito bem, não, mano. Aí eu até troquei de sessão. Falei, vai que buga tudo, mano. Peguei isso aí fora, mano. Já tá com outra conta? Você não tinha mandado a conta, mano? Suicida? E o Lúcio tá no Free Fire lá. Aí, Lúcio, tem um amigo meu que joga Free Fire, hein, mano? Bicho é rato no Free Fire, hein, mano? Joga toda hora Free Fire. Lá do Rio de Janeiro.
O apelido dele é Queijinho, mano. Ah, outro de chapado. Ah, é, estava upando, né? Verdade. E o Matt Louco fazendo cross com o T20 na montanha. Vai segurando. Olha como que se faz cross com o T20. Vai vendo. Olha lá. Ele tá fazendo cross. Hashtag Matt Louco faz cross com o T20. Sente o bagulho. Esse é queijinho. O dele é queijinho inteiro. Vou aceitar, Gabriel. Tava viajando aqui, mano. Tava vendo o cross do Match Louco de T20. Ó, o Smoke 420 tá online, mano. Cadê o Smoke, mano? Só seguir, Gabriel. So crazy, crazy. Olha os caras tirando uma corrida, ó. Olha os caras na corrida, ó. Vai segurando os caras na corrida. T20 do Matt Louco tudo estourado. Olha o Bruno Off-Lança. Aí, o Bruno Off-Lança saiu aí, ó. Tem a colega do Matt Louco, né, mano? Menina do Lança. O Wolf bateu o carro e ficou pra trás. Não é corrida, não. Os caras estão tirando corrida na pública, mano. Vai segurando, olha lá, ó. Os caras não estão na corrida, não. É corrida pública mesmo, mano. Na pública, filho. Meu Matt Louco, bração. O carro dele vai explodir já já, mano. Tá ligado, né, Rox? Ó o José aí, ó. Ô José, caiu, mano? A sessão tá com 7 ainda, ó. O Matt Louco foi ultrapassado pelo Wolf. Bora, Matt Louco! Louco. Ô, o Zuzinho nem falou comigo no zap lá, mano. Salve, Pedro Henrique. E aí, mano? Vai jogar? Vamos deixar um like aí de novo, galera, pro YouTube divulgar nosso vídeo aí. O Anjo da Morte já está online, hein? O Anjo da Morte está online. Tá todo mundo caindo, mano, da sessão, mano. E ficando 7 ainda. O que tá acontecendo? Isso é louco. Vou adicionar depois, mano. Claro que o Anjo vai jogar. Você acha que o Anjo não vai jogar, mano? O Anjo usa dois mods de uma vez, mano. No game dele. O cara é hacker ferrado, mano. O Anjo logo expulsou um hacker da corrida hoje. Logo fritou o moleque. Ó, tá zoando a corrida, mano? Você vai ver. Foi lá e botou o moleque pra correr, né, ô Anjo? Bora aí, galera. Juntar 100 inscritos no canal aí. Pra me soltar essa conta hoje, no final da live.
O Anjo não é o Master, não, mano. O Anjo é um parceiro aí que fez uma ideia igualzinha aí, mano. Aí, ó, o Anjo acabou de entrar, já tá aqui na sessão já. Ó, o Lucas Rocks aí também. Os caras já estão na sessão já, mano. Os caras em sanidade, mano. Os caras expulsou os malucos, mano. O Matt Louco foi logo expulso da sessão, mano. Como que a gente vai arrumar uma treta aqui se só tem amigo na sessão? O Wolf aí, ó. Deixa o like aí, galera. Vamos aí, ô Gabi, cadê os inscritos pra assistir nós, mano? Os caras fazendo insanidade com os T20 aí, ó. Vai atrás de uns malucos pra nós atirar aí, mano. Compartilha aí, Antônio. Salve, GG. Olha o Lúcio aí, ó. O Lúcio tá com a conta insana, essa conta aí, ó. Esse canal do Lúcio aí é insano, ó. Isso aí é o anjo da morte, mano. Nem tenta matar ele que ele frita nós, mano. Nem tenta matar ele, mano. Esse aí é o cara dos mods. Já vai dormir, mano? Tá muito certinho, hein, Lígio? Ó, o Matt Louco voltou, mano. O Matt Louco tinha caído. Tá vendo? Todo mundo cai, mano. Ó, o Matt Louco aí de ter vintão vermelho. Ó, os caras, ó. Ó, os caras de ter vintão aí, ó. Caraca, 4h10 da manhã, mano. Você trabalha na feira, ô lixo? Nossa senhora, olha isso, mano. Maluco do céu, mano. Vai travar, mano. Corre muito na cidade não, mano. Senão vai travar, mano. Freia aí, senão vai travar, mano. Olha os caras, tudo de carro dando. Olha! Vai vendo encontro de carro no meio da cidade, ó. Só os T20, mano. Cê é louco, olha isso, mano. Caralho, é verdade, né, mano? Você vai pra faculdade, né, mano? Só seguir, ô Biel. Vocês são tá suave, mano. Você nem tá no modo história ainda, mano. Olha esse T20, vai segurando. Olha esse T20, mano.
Olha isso, insanidade, mano. Olha. Olha os tenentão aí, ó. Verde, preto, cromado, vermelho. Tô ligado, mano. É osso, né? Olha esse tevintão aí, ó. Os caras tudo preparado. Aposto que os caras querem fazer uma corridinha, né, mano? Os caras estão tudo com os T20 tunadão aí, ó. Vocês querem fazer um racha na pública, mano? Racha na pública é treta, mano. Pode pá, né? Mas daí os caras não vai ter uma linha pra seguir, mano. O Biel tá caindo toda hora. Tô no meio, dona. Que é isso, parça? Olha os T20 dos caras aí, ó. Olha o T20 dos caras, mano. Ó, os caras só de T20, rosa. Preto, vermelho, cromadão com vermelho, mano. Vai vendo o T20 dos caras, mano. Olha o T20 dos caras, mano. Tem, né? Delay, né? Sei lá. Tá tipo, tá filmando aqui, o vídeo é atrasado. O vídeo é atrasadão, mano. Você tá no meio do nada? Ixi, o ovo caiu. A sessão tá enchendo, hein? Daqui a pouco a gente vai atrás dos caras aí, mano. Cromado com preto. A roda azul. Ô, deve ficar da hora, hein, mano? Verdade, hein, ô lixo. Vou ver se eu faço um carro desse. Verdade, aí ó, só aceitar o menu de interação, ó o Dark falando lá, ó. Dá pra vocês tirar um racha aí, ó, de T20. Olha esse rosinha aqui, ó, esse rosinha é da hora, hein, mano, é do Anjo da Morte, ó lá. Vai segurando, ó. O Matlouco é tudo vermelhão. Esse daqui eu não sei de quem que é, não. Esse aqui deve ser do lixo de alguém, ó. Olha lá, ó o maluco. Aceita o racha aí, ó. O Lucas Rock chamando. Aceita o racha aí, galera. Quero ver o racha na pública, mano. Nossa, que é isso? Nossa, ficou bugadão o negócio aqui, ó. Ó o cara tentando travar aqui, ô anjo. Ó o maluco tentando travar aí, ó. Bora pro Monte Chile, mano. Olha o maluco tentando travar aí, o anjo. Vai segurando, anjo. Bora travar ele. Bora travar ele, anjo. Esse mask aí, ó. É isso, ó lá, ó. Bora travar ele, anjo. Tá me ouvindo? Vai, anjo. Vamos travar o cara, mano. Tô falando, velho. Jogar na pública tá osso, mano. O lixo é foda. Tá com fogo lá, ô lixo. Esse cara tá de moto, tá com fogo mesmo. Estragou a nossa brincadeira, né, mano? Vai, mano, vai ali. Cadê o anjo, mano? O anjo tá travando o cara, mano. Vai, anjo, mexe, fica um console nele, mano. Como diz o Master, vamos fazer uma fusão, mano.
Cadê o anjo, mano? O anjo não tá vendo? Bora, anjo, bora, bora. Vamos travar esse cara, mano. Vamos fazer uma fusão monstra. Vamos fazer uma fusão master. Vamos fazer uma fusão do canal Fumando e Jogando, mano. Bora, bora, bora. Vamos fazer esse cara ficar online, mano. Offline, mano. Vai, galera. Vamos ficar aí, positivo, hein, mano. Vamos cruzar o dedinho, mano. Vamos cruzar o dedinho pra dar sorte pra nós. Não esquece de deixar o like. Quanto mais like, o cara sai da sessão. Nossa, quantos hackers tem na sessão, mano? Tem 500, mano. Vai, Crazy, entra aí, vamos ajudar, mano. Cola, cola que você tá distorte, mano. Eu tô com Paradise grátis, mano. Paradise público, mano. Tá osso de travar o cara lá. Bicho, o anjo da morte saiu, mano. Fiquei sozinho na parada, mano. Ô, cadê a fusão, mano? Ô, o anjo vazou, mano. Caraca, mano. Tô aqui na treta sozinho, o maluco tá lá no alto tentando me travar lá. Vai segurando. Paradise grátis contra o quê, mano? Vixe, mano, o anjo foi travado, mano. Certeza, mano. Tá difícil, hein, mano. Vai, Biel, cola aqui na sessão, mano, pra nós fazer uma fusão no cara aqui, mano. Salve, jogos. Mano, não é eu que travo, mano, é o mod, mano. Meu mod é free, não é mod pago. E o cara nem me travou ainda. Sou eu, mano. Trava logo. Vamos lá, vou entrar no jogo, vou travar o pescoço dele, mano. Vou quebrar igual galinha no frigorífico. Ah, mano, nem vai travar nada, mano. Aí, ó, vai ficar nesse lego-lego, mano. Isso aí, lixo. Chega chegando. Nem sei que mod que é esse, mas chega chegando, mano. Cara, vai travar não, mano. Ah, eu quero ficar jogando. Vou mudar de sessão. Essa sessão bugadeira aí. Quero jogar videogame, mano. Quero ficar travando ninguém, mano. Esses mods aqui. Com esse mod aqui de padaria aqui, mano. Não dá pra travar ninguém não, mano. Esses mods de padaria, mano. Paradise já vem com o nome de padaria já, mano.
Ah, não dá, né, mano? Vou ficar aqui na sessão tentando travar, mano. Quero brincar, mano. Quero jogar com vocês, mano. Para, não fica travando ninguém, não, mano. Se eu tivesse com um mod pago, eu ficava, mano. Por quê? Desbugou a corridinha, mano? Ah, tem hacker aqui também, mano. Ó, quer ver? Quer apostar que tem hacker aqui também? Olha lá, ó. Aposto que tem hacker nessa sessão também. Ô, ficar tocando de sessão toda hora, mano. Olha lá, ó, tem hacker aqui, mano. Tá zoando todo mundo ali, ó. Falei aí, ó. Mais um hacker aqui, ó. Acabei de ver aqui, ó. Você é louco, mano. Ah, compensa, né, mano? Se você gosta de jogar GTA, compensa, né, mano? Você é louco, cheio de hacker, mano. Fica aqui não, mano. É foda. É por isso que é da hora ficar fazendo corrida e mata-mata, mano. Porque não tem hacker. Eu não vou ficar tentando travar o cara com um mod de padaria, mano. Sai fora. Ficar tentando travar o cara com mod de padaria, eu vou ficar até amanhã aqui. Né não, Dark? Fala aí. Match de puteiro é foda. Match de puteiro é foda. Você tá sabendo bem, lixo. Você já usou a net de puteiro, mano? Que história é essa aí? Conta pra nós. Conta pra nós aí, como que é a net de puteiro, mano? O cara tá aqui de novo, mano, ó. Ah, cê é louco, mano. Ó, ô, cê é louco, mano. Ô, só tem hacker na sessão, mano. Sabe de nada não, né, lixo? O lixo tá ligado como que é a net de puteiro, mano. Voltei pra sessão do cara de novo, você viu, mano? Eu tenho que descolar um extortion pago logo, mano. Se eu descolasse um extortion pago logo, mano, aí é outros 500, mano. Tá brigando com o corretor aí, bicho? Você é louco, mano. Qual que é a senha? Esse moleque é demais. Qual que é a senha do puteiro? É foda, mano. Qual é a senha do Wi-Fi? Tem uma música sertaneja que é assim, né, mano? Verdade, né, mano? Putz, putas de 4 e 157, mano. Nada a ver, mano. Esse cara brisa demais, mano. A senha do Wi-Fi aí, galera. Quando você estiver perto do puteiro aí, ó, só colocar essa senha aí quando a gente passou, mano. Lixo manja, hein? Ó, o Matt Louco tá na sessão. Deixa eu ver. Só o Matt Louco?
Só mais louco tá aqui, mano. E aí, Alex? Salve, moleque. Alex Reynoso, Soli. Beleza. Libera a vaga. Demorou. Vamos liberar a vaga pros caras aí, mano. Vamos liberar a vaga. Vamos começar tirando o Mete Louco. Ah, não. O Mete Louco é amigo. Vamos tirar o João Ribeiro. Joey Ramone. Localizada a bala. Vamos ver se localizada a bala. Quer ver, ó? A gente vai tentar tirar ele. É um hacker. Quer ver? Não é hacker. Tem 10 na sessão. Só colar, mano. Cola rápido. Cadê o Noia? Ó o Noia aí. O Noia chegou, mano. Ó o Noia. Aí, Noia. Já acessou a senha do puteiro? Ah, até a hora que cair, mano. A live vai até a hora que cair de novo. Aí não tem como saber, né, mano? A live vai até a hora que cair, mano. Vamos colar perto do Mete Louco. O que o Mete Louco tá fazendo? Vamos ver. O Mete Louco tá dentro do AP, mano. E aí, salve, moleque. Tem um gringo aí falando, mano. No headset. Deixa a conversação só pra amigos, mano. Bora, Mete Louco. Tem uns caras ali, ó. Bora, bora, bora. Vamos matar os caras de AP, mano. Ó, o Noia tava na biqueira. Qual que é a senha da biqueira? Os caras falaram a senha da padaria, senha da putaria, senha da biqueira. Qual que é a senha da biqueira? Nossa, eu tava vendo o chat, eu tava andando na parede ali, mano. Oi, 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 insanidade. Tem logo um curumão ali, ó. Olha os caras ali, ó. O cara não morre, mano. Olha lá. Good mod, mano. Ah, coloquei no good mod também, seu otário. Tá pensando o quê? Ó, só na cara, filhote, ó. Ó. O cara tava de good mod, mano. O cara tava de good mod, ó. Cola alguém aqui na live. Vamos travar esse cara na live. Ó. Ó, vários hackers, mano. Pira. Os caras tudo de good mod, mano. Os caras tava de good mod, mano. Olha os caras. Os caras de good mod, mano. Olha o anjo aqui, o anjo colou lá, anjo. Os caras tudo de good mod, mano. Pira. Os caras tão tentando me travar lá, ó. Os caras estão tentando me travar, mano. Pira na cena. Faltou o Biel aqui, mano. Nossa, os caras já travaram o Anjo da Morte, mano. Expulsaram ele, mano. Cê é louco, velho. Olha aí, o Mete Louco já deu perna. Caraca, tem dois hackers junto ali, mano. Você é louco. Sai da sessão, galera. Sai da sessão, mano. Nem dá, ó. Você é louco. Você é louco, velho. Ô, mano. Dois hackers lá no. Na Los Santos, lá, mano.
Tiração, os caras brincando lá, você viu? Tipo, de mod lá, mano. Que palhaçada é essa que tá virando GTA, mano? Aí, Matt Luke, você falou que todo mundo. Você queria que todo mundo virasse hacker? Tá aí, ó. Todo mundo virando hacker. Você entra na sessão, os caras tão de good mod, mano. E o Crazy tem que acessar a senha da putaria lá, porque aí ele tá caindo direto, mano. O Biel tá caindo direto. Você é louco, mano. Salve, Ezequiel. E aí, molecote? Firmeza? Olha o Coringa aí, salve, Coringa. Pensei que tinha te travado, Anjo da Morte. Porque se saiu, mano, os caras tentou me quicar, tentou me travar. E aí não conseguiram me travar, mano. Aí eu já falei, vixe, coloquei no good mod, mano, tá vendo? Vai segurando, ó. Mais um hacker aqui, ó. Olha lá, mais um hacker, ó. Eu acabei de trocar de sessão, já faz 5 sessões que eu tô trocando. Ó. Cinco sessões que eu troquei, mano. E mais um hacker aqui, ó. Tá aí, ó. Mais um hacker. Olha lá, ó. Mais um hacker, mano. Ó, outro hacker aqui, ó. Dois hackers na sessão, mano. Três, mano, comigo. Você imagina como a sessão fica pesada com esses caras. Olha aqui, ó. Olha lá os caras tentando me matar, ó. Aí segurando os caras tentando me matar, ó. Olha lá, ó, o cara é hacker, mano, ó. Aí ele viu que não tem essa, mano, ó. Ele viu que não vai conseguir nada, mano. Ele nem atirou, ó. Ele viu que não vai conseguir nada, nem atirou, mano, ó. Aí, ó. Aí segurando, ó. Né, a gente vai ter que fazer corrida, mano. Porque a sessão tá cheia de hacker, mano. Vou trocar de sessão aqui, mano. Dois hackers em cada sessão, mano. Você tá louco? Nunca vi isso, mano. Viu? Dois hackers na sessão, mano. Como que vai jogar desse jeito, mano? Aí todo mundo entra na sessão, os caras começam a zoar a conta de todo mundo, igual fez com o lixo, mano. Né, mano? Tá vendo? Imagina se você cola aqui na minha sessão. Vocês vão colar na sessão aí, vai começar a matar os caras porque vocês jogam bem. Aí os caras vão ficar com raiva porque vai tomar um couro de vocês, mano. E o que que os caras vai fazer? Vai tirar habilidade, vai tirar o level, vai tirar o dinheiro. Você entendeu? E ainda vai banir a conta ainda, mano. Porque os cara não tá nem aí não, mano. Salve, Andy! Não, não tem gay aqui não, mano. Só homem. Quem que você quer que fique online, mente louco? Salve, Bruno. Contente. Nossa, nada a ver, mente louco. Essas ideias, mano. Esculachou, flodou no chat. Vamos ver se tem hacker nessa sessão. Ah, ó, é a sessão do moleque monstro, ó. Vamos ver se tem hacker aqui, ó. Vamos começar por esse maluco aqui, ó. Joey. Joey foi aquele maluco que eu expulsei lá, ó. Léo. Não é hacker. Lacoste possível. Eu acho que o Lacoste não. Bem Luiz. Bem Luiz, vamos ver. Se ele é hacker. Tá escrito possível ali, ó.
o coisa me chamando de gay na PSN. Moleque monstro. Não sei quem. Online. Black Ninja. Aí, ó. Black Ninja é hacker, mano. Já tem um hacker aqui na sessão, ó. Já tem outro hacker aqui, mano. Como que vai jogar desse jeito? Fala pra mim. Salve, Ezequiel. Só adicionar aí, ó, a galera aí, ó. Adicionou a galera aí, é só seguir, mano. Tá ligado? Aí, ó, pato louco, pato rouco, mano. Caí no meio aí, ó. O I no meio é maiúsculo. O mexe comigo entrou. Tá osso, hein, mano. Fazer. Vamos jogar, mano. Se o cara começar a flodar nós na sessão aqui, nós. Olha lá, tá todo mundo ali dentro, ó. Olha lá, tá todo mundo dentro da Los Santos, ó. Tô no good mod que eu tava tentando travar o cara lá, vou explodir todo mundo, fica vendo. Vamos ver que vai. Vamos ver se o hacker tá de good mod. Fica vendo, ó. Olha lá. Olha lá, o cara tava de good mod com os moleque aqui, ó. Olha lá. De good mod, ó. O cara tava de good mod, mano. Vai segurando. De good mod, ó. Destrói todos os carros dos caras, vai, causa na sessão também. Vai, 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 explode todos, mano. Explode todos os carros, vai, mano, arregaça. Faz estrago, ó. Arregaça, mano, arregaça. Arregaça o carro dos caras. Porque o cara tava de good mod, mano, ó. Vai segurando, os hackers ficam na sessão de good mod, mano, aí, ó. Ó lá, ó. Ó lá. Você é louco, mano. Que bosta, mano. Olha lá, zoa, Metlo. Pode zoar. Se o cara zoar sua conta, nós arruma, mano. Vamos zoar esse hack lixo do caramba. Olha lá. Vamos flodar ele, mano. Floda ele, mano. Regaça ele, galera. Vai, vai. Vamos flodar esse hack aí, ó. Babaca. Good mod do caramba. Vai, vamos flodar ele, ó. Floda ele, esse otário do caramba. Vai jogar de good mod na sessão, mano. Otário. Isso aí, mata a galera dele, mano. Regaça. Insanidade, vai, zoa o cara. Vai, regaça, mano. Regaça. Isso aí, mexe comigo. Nós estamos zoando um hacker aqui, ó. Estamos zoando um hacker e uns amigos dele. Olha lá, ó. Deixa um like lá, mano. Aí, ó, os amiguinhos da galera aí, ó, esses hackers aí, ó. Aí, ó, otário, dá tiro na sua cara, ó. Dá tiro na sua cara, maluco, ó. Ó, ó. Pensando que vai matar, ó, ó. Ó, mata aí, ó, mata aí, ó. Otário. Vamos flodar a sessão inteira, vamos flodar, mano. Zoo hacker, ó. Aí, ó, otário. Pedala, fi. Pedala. Põe ele pra correr, mente louco. Vai, mano. Põe o good mod pra correr, mano. Vai, corre. Olha lá, ó. O hacker correndo lá, ó. Corre, mano. Olha o mente louco pôr no hacker pra correr. Isso aí, mente louco. Salve, louco do PCC. Olha lá, colocamos o hacker pra correr, mano. Vai segurando, ó. Só nós, mano. Olha lá, ó. Corre, seu Zé Ruela. Não vai arrumar nada aqui não, mano. Colocamos o Hagen pra correr. Vai, mano. Sessão é nossa, mano. Não vem ficar de good mod aqui não, mano. Põe o Hagen pra correr, mano. Põe o Hagen pra correr. Isso aí, mano. Se ele matar, matou, mano. Mas aí, vamos pra cima. Otário. Ele tá de good mod, ou não mexe comigo? Olha lá, ó. Vamos zoar esse hacker. Ele vai ficar bravo, mano. Ele deve estar muito bravo, mano. Ele tá muito bravo.
Ele deve estar muito bravo lá, ó. Toma! Colocamos pra correr, mano. Olha lá, ó. Quem que é esse maluco aqui? Tem um maluco com ele ali também, mano. Toma, morre, seu lixo. Amigo de hacker que fica de good mod, mano. Toma! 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 Quem que é esses malucos aqui? Vão matar todo mundo, mano! Ô, é o Chuck Norris, mano! É o Chuck Norris, mano! Olha lá! Vai! Tá sendo zoado na sessão, olha lá! Black Ninja, mano! Claro, tava jogando de mod com os moleque lá, ó. Vai, o babaca. Vai, galera, vamos zoar ele, mano. Olha lá, ó. A minha P não deixa nem ele atirar, ó. A minha P. Só a P. Olha lá o maluco falando. Hack, pra que isso? Pra que isso nada, mano? Pra que jogar tipo de mod, fi? Toma. Dominamos a sessão, fi. A sessão é nossa, ó. Dominada. Toma. Já era, fui zoado, mano. Zoado na sessão. Oi. Não, a gente vai trocar de sessão, mano. Nem dá pra ficar na sessão aqui, mano. A sessão tá zoadona, mano. Vamos fazer corrida, fazer mata-mata. Você é louco. Não dá pra jogar à noite não, mano. Os caras entram digo, de mod ainda, mano. Ô, entra alguém na sessão por convite aí, mano. Entra alguém na sessão por convite aí e convida nós, mano. Fala. Bugar a munição? Quem que tá falando? Tá mó zona na sessão, mano. Olha. Tá mó zona, mano. Virou bagunça a sessão, filho. Toma. Aí, vou colar na sessão do moleque monstro lá, ó. Colar na sessão do moleque monstro lá, daí a gente vai lá todo mundo lá, a gente vê se faz corrida, mata-mata, eu tiro X1 vocês lá, tá ligado? Porque se jogar em público. Eu bugo pra você lá, mano. Esquenta a cabeça não. Pode pá? Beleza. Fechou então. Ok, mano. Tô colando aí, ô. Tô colando aí, Lúcio. Eu vou ter que desligar o headset, mano, porque eu preciso conectar o fio do celular aqui. Do celular não, do controle, beleza? Moscou, hein? Demorou, lixo. Nós chama, mano. Tá bem no meio da batalha ainda. Ficou atrasado, né? Tava sendo batalha por aqui.
O Matt Luke já tá aqui, ó. Vou chamar a galera. Quem eu convidar, convidei, hein, mano. Porque a sessão só cabe 16. Tá ligado? Convidar o Mandrake. Convidar o Rosca. Rosca louca. Convidar um no mexe comigo. Convidar o Noia. Convidar até esse parceiro aqui, ó. Esse parceiro aqui tava com nós na sessão ontem, pá. O Char Black. Convidar o Morte. Anjo da Morte. Tá ligado? Todo mundo, quem quiser colar na sessão é só colar, mano. Tá ligado? Quem colar na sessão é só colar, mano. Meu notebook tá acabando a bateria. Vamos ver se a gente faz uma corrida aí, alguma coisa. Arruma uns inscritos aí pra nós, mano. Enquanto eu vou pra Narnia ali. Vai acabar a bateria do note. O carregador. Ô, moleque monstro, tira um X1 com... Já convidei, mano. Acabei de convidar o Lucas Rox. Acabei de mandar convite aí, mano. Acabei de mandar, mano. Eu vou conectar a senha do puteiro aqui, mano. Alô? Vou enviar de novo, mano. Ah, é, por aí eu consigo. Só colar, mano. Cola, cola, Biel. Vamos inscritos aí, mano. Pra nós. Eu não acredito, mano, que vai acontecer isso comigo. The Killer Game, vou aceitar, mano. Aceitar aqui, ó. Matador Mito. Quem mais tá pedindo pra aceitar aí, mano? Chavoso. Adicionar o Chavoso aqui, ó. O Chavoso tá online. Só colar aqui, mano. Deixa eu ver se tem mais alguém ali que eu esqueci. Vamos convidar o Chavoso. Convidar o Matador Mito. Vamos ver se tem mais alguém pra adicionar aqui. Reymar, não sei quem é. E o Teaziz, também não sei quem é esse maluco, não. Smoke 420, acho que não tá jogando. Tá jogando Smoke 420, tá, né, mano? Vou adicionar o Smoke aqui, mano. Tô moscando, mano. Tá online também, safado. Olha, mano, Smoke 420, mano. Menino tá online aqui, nem cola com nós, mano. Chama ele aqui, mano. Smoke, pera aí que eu vou convidar, Biel. Não deixa de deixar, não esquece de deixar o like aí, galera. Quem sabe um pouquinho mais tarde dá pra gente jogar uma pública, né? O que vocês acham? Vamos fazer corrida, mata-mata.
Eu precisava conversar com o Zuzinho, mano. Alguém manda uma mensagem pro Zuzinho lá, fala que eu quero falar com ele, mano. Charada quer falar com ele, mano. Tá ligado? Fala, ô, o Charada quer falar com você, mano. Ele mandou mensagem pra você aí, você nem respondeu, mano. Preciso falar com ele e preciso falar com o Falido, mano. Quem tiver o WhatsApp do Falido aí, passa pra mim depois, mano. Tá ligado? Esse carro aqui, ó. Esse carro aqui, ó. Esse retorno aí é monstro na corrida, hein? Esse dourado aí já tá fazendo história, hein, ô. Cadê o louco? Aí, louco, tem um moleque monstro pra você tirar uma corrida aqui, ó. Moleque monstro, mano. Moleque monstro tá dominando a arte da corrida lá, hein, mano. Quero ver, ô louco, você ganhar dele, hein, mano. Aí, o retornão aí, ó. Esse retorno aqui tá fazendo história, mano. Tá ligado? Roubaram o carro dele, mano. O que eles estão falando, hein? Os caras viajam. Fala besteira. O que é lindo mesmo, você consegue? Caramba, tem que puxar também, mano. Além de te convidar, tem que puxar, mano. Convida de novo. Puxa a bolsa. Chavão, o Chavão quer corrida? Convidar ele de novo. Chavão? É. Convidar, Chavoso! O Killer tá pedindo pra você puxar ele. Acabei de puxar. Quantos tem na live? Deus. Assistindo? Ô, Chavoso, convidei aquela hora, não deu certo? Convidei agora, mano. 83 inscritos. É, já. Vamos chegar, galera. Vamos chegar, mano. Vamos chegar, vou convidar, Crazy. Vamos aí, vamos arrumar uns inscritos pra nós, mano. Vamos chegar nos 100 inscritos hoje, mano. Vamos chegar nos 100 inscritos aí, galera. Vamos colaborar com nós. Vou adicionar aqui o Capitão América. Olha o Capitão América, mano. Os caras estão na insanidade, hein, mano. Capitão América, charada. Isso aí. Vou convidar você, hein, Capitão. Só colar na sessão, hein, mano. Vocês são por amigos porque as públicas tá cheia de hacker, mano. Não quero ninguém sendo zoado, não, mano. Porque perder conta é osso, mano. Perder conta é embaçado, mano. Vai, Noia, cola, mano. E aí, é só decidir o que a gente vai fazer, mano. Corrida, mata-mata. Ah, o Crazy tá ficando off direto, mano. Ô, me tira de cima do carro não, mete louco. Tirando, hein, mano. Aí, ó. Em homenagem ao Master, vamos colocar o traje dele. Um dos primeiros trajes que o Master fez, mano, ó. Motoboy louco esse traje aqui, ó. É o nome. Eles tão falando. Corrida? Quantas corridas? O Lúcio quer corrida. O The Killer quer corrida. Salve, o Kidet. Quem é esse aí, mano? Com foto de mulher ainda. Esses caras não estão travando. É só adicionar aí, ó. O Lúcio, manda minha PSN aí, ó, pra galera, mano. Ah, então seu jogo tá bugado, mano. Ô, Jogos.
O jogo tá bugado, mano. Mandei convite pra todo mundo aqui, todo mundo entrou, mano. Aí, a galera inteira aqui, ó. Beleza, troca o update, Gabriel. A gente espera. Aí, ó, minha PSN aí, ó. Pato Roco com I no meio maiúsculo. Quem quiser é só adicionar, mano. A gente vai fazer corrida. Sem inscrito a gente solta a conta, mano. Se a gente conseguir 100 inscritos hoje, eu solto essa conta. E amanhã eu solto uma conta no mata-mata ou na corrida. Só colar, mano. Quem que pediu pra me adicionar aqui, mano? Ninguém. Deixa eu ver aqui. Vou mandar o Shark Black. Pode pá, mano. Você tinha caído, né? Vou mandar de novo, o Chavoso. O Chavoso, né? Pera aí, deixa eu convidar o moleque aqui primeiro, mano. Salve, Variante! Demorou, valeu, Variante! Você tem o quê? Você não tem PS3, você tem o quê? PS4, mano? Ou joga no PC? Mandei aí, Chavoso! Só aceitar, mano. A galera tá em peso aqui, ó. A galera em peso com os carros, retorno. Kuruma, T20. Até de caminhão os caras tá colando aqui, mano. Olha isso. Ah, até os boots tá colando de caminhão, mano. Vai segurando a cena. Ah, da hora. Você joga GTA no PC, mano? Ô, meu primo joga também, mano. Nossa, que nome que é esse aí, mano? Que não dá pra entender. Ó, a galera em peso, mano. Vai segurando. A galera em peso, mano. Aí, gente, quem tá assistindo a live aí, a gente tá jogando na sessão por convite, porque as públicas tá cheia de hacker e os caras tão zoando a conta dos nossos amigos, mano. Ó o Smoke 420 aí, ó. Quero ver aí, Lúcio. Quero ver você ganhar do Smoke, hein, mano. Aê, Chavoso. Conseguiu entrar, mano? Até que enfim, hein, mano. Vou fumar mais um ali só pra comemorar, mano. Vamos aí, vamos que vamos. Ó, se parar ali, se dá um mexidinho aqui, ó. Tipo assim. Por favor, se mudar a câmera lá, é só você mexer aqui na lavada que eu virei. Conta o nome dessa porra aí que é americana. Ô, oh, enquanto eu não falo com o americano, adicionar minha PSN. Ô, oh, mano, ajuda esse cara que tá com foto de mulher aí, ó, no chat aí, mano. Fala com ele aí, ó. Fala aí pra ele adicionar minha PSN que eu aceito aqui, mano. Cadê o lixo que manja das linguagens, mano? O lixo é foda nas linguagens. Tem que bugar na update, ô Chavoso. Você tem que colar na update do James Rebum, mano. E lá tem como você bugar as tatuagens. Ó o Lúcio, mano. Atender my name, mano. Aí sim, hein, Lúcio. Só nos English, mano. Ó o Lúcio, mano. Atender my name. My name is... Pato Roco! Ah! Dedê my name. Dedê my name! Você tá pedindo o DDD na cidade dele, mano?
Olha o ventiloco cascando o bico. Que calmo que isso. Hã? Calmo, please. Give me calm, please! Pra que você quer level 8000, mano? Oi? Que? Salve, Payplay! Deixa o like aí pra nós, arruma uns inscritos aí. Speak English. Speak English. Speak, explica pra ele inglês aí, ele tá falando speak Klingish. Pô, fala aí, mano, você com ela, mano. Ela ou ele, sei lá quem é essa porra. É, mas é isso, não é que coloca nome de mulher, a nome, tem gente que usa o canal da mãe, mano. Valkyrie é o canal da mãe do moleque, mano. Hã? E aí, o Gabriel, o Biel já trocou, mano? Mano, eu vou tentar te dar level 8000, ô capitão, mas não sei se dá não, mano. Se bugar, você vai travar da sessão, mano. Não sei pra que você quer level 8000, mano. Se suicida aí, vê se ficou, mano. Se suicida aí, ó. Capitão, se suicida aí, vê se vai ficar 8000. Gabriel já tá na sessão, amor. Tá aí, tá no Brasil. Aí é no Brasil. Tá porra é aralho, mano. Os moleques dominando a arte, mano. Vocês são foda, mano. Pô, vocês merecem mais do que uma conta, mano. Vocês dominam a arte, velho. Vocês são foda demais, mano. Vocês são foda mesmo, mano. E aí, capitão, se suicidou, mano? Se suicida aí, vê se ficou, mano. Os moleque é foda no English, mano. Quem falou? Joga. Aí, Noé, vou convidar de novo, mano. Você tá moscando. Onde você tá? Você tá em Nárnia, mano? Eu não te trombei lá, mano. Em Nárnia, mano. Ela quer que você distraia o PS dela. Ela quer o quê? Você destrava o PS dela. Destravar o PS dela? Ixi, essa hacker aí tá loucona, mano. É amigo de quem essa hacker aí? Hã? O cara é mob, ele só quer Ó, o lixo ficou off de novo, mano. E aí, ficou level 8000? Não fica, ô capitão. Não adianta, meu mod agora é de padaria, mano. Ô Biel, cola na sessão pra ajudar os moleques aqui, mano. Eu vou dar, mano. Se travar, ó. Não tenho culpa, mano. Tá escrito rank 8000 estável. Não, é pra mim dar pra pessoa.
deixa lá. Quem vai lá? Eu coloquei o endereço. Leave the light there. Galera dominando a sessão aí, ó, mano. Não, o quê? Ele falou, ele não tem like dela. Deixa o like aí. Ela tá no meu. Ela tá no né? Tão foda. A menina não quer deixar o like, tão foda, mano. Vaza. Americano pagando pau pros brasileiros, mano. Nós domina a arte, filho. Os caras pagando pau pra nós, os americanos, mano. Vai segurando, rapaziada. Vai segurando. Cola, William. Mandei convite pra você, mano. Vou mandar convite de novo. Não, eu tô ligado. Ela falou que não ia deixar o like porque ela quer que adicione ela, mano. Mas não é ela não, você é homem, mano. Isso daí tem três pernas, mano. Olha quantos T20 aqui, galera. Vai segurando os T20, mano. Olha a fila dos carros dos moleques, mano. Você é louco, mano. Vou adicionar a Love Jéssica. O Rafael vai jogar com nós, hein, ó. Love Jéssica. Tá falando aí? Não é que tá falando as ideias? Provavelmente falou isso, tem mais rola do que eu. Não, tem mais rola do que eu, mano. Isso daí, mano. Quem que é? Quem que é o Galdino? O Galdino tá na live? Salve, Galdino. Vou adicionar, mano. Cola aí que a gente vai fazer uma corrida insana, mano. Insana. A gente vai fazer uma corrida monstra, mano. Love Jéssica tá entrando. Bora, mete o louco. Vamos que a gente vai pra corrida, mano. O Gabriel não tá conseguindo vir, mano. Depois ele entra. Ah, não mexe comigo, eu vou liberar Los Santos lá, daí você vai lá ver lá, mano. É só se suicidar e ir lá, mano. Tá ligado? Só você colar na Los Santos lá, mano. Vê se tá desbloqueado os bagulho lá. Não mexe comigo. Oi? Falei pra você que ia bugar, ô capitão? Vai bugar de novo, fica vendo, mano. Você quer level? Vou te dar level, mano. Pera aí. Se suicida aí, capitão. Se suicida aí. Aí, ó. Falei pra você que ia travar, mano. Falei, mano. Claro que não, mano. É minha mina, cara. É minha mina, mano. Ela manja dos inglês, mano. A mina, ela morava nos Estados Unidos, mano. Minha mina, caralho. Minha mina é delegada, caralho. Ah.
bichona tá com aqui, ó. Bicho é delegado, filho, vai. Quê? Ô, Gabriel. Quem, Gabriel? Você tá viajando, mano? Que gay, maluco? Você já viu maconheiro virar gay, mano? O Noia já tá na sessão, mano? O Noia não vai colar na sessão pra fazer corrida, mano? Bora corrida, galera! Convidei, Noé! Acabei de convidar de novo, mano. Ó, vou mandar mais um convite, mano. Eu acho que bugaram sua conta, mano. Salve, novato! Quem que falta entrar aí pra nós fazer uma corrida? Tá faltando quem, mano? Tá faltando quem? Como não chega aí, mano? Salve, Green! Já mandei várias, mano! Eu tô mandando convite pra todo mundo aí, mano! Pra nós fazer a corrida, mano! Cadê o cara, mano? Olha isso aí, o Godinho, mano. Eu vou adicionar você, Godinho. Tinha esquecido, mano. Desculpa aí, mano. Foi mal, velho. Tá adicionando aqui, Godinho. Aí, galera, deixa o like. Compartilha o canal com a galera aí, mano. Tá ligado? Vamos tentar chegar nos 100 inscritos pelo menos, mano. Não é 1000, mas é 100, mano. Vou convidar, Galdino. É muito amigo, mano. É muito amigo, mano. Salve, Love Jéssica! É o Rafael ou é a esposa dele que tá jogando? Quem é o Destruction? Quem é o Destruction? Beleza, a gente vai fazer a primeira corrida e depois a gente faz outra, mano. Bora, pode chamar, mano. Quem é o Destructions? Escreve aí na live. Quem é o Destructions? Sei lá. É você, não é? Destructions? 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 Beleza, vou adicionar, mano. Aê, até que enfim, Rafael. Conseguiu o controle, mano? Lavou a louça hoje, né, mano? Tô ligado. Lavou a loucinha e pode jogar um game. Isso aí, faz que nem eu, mano. Eu lavo a louça, eu varro a casa. Aí eu consigo jogar um play, mano. Destructions.
Eu vou convidar aqui, ô Noia. Aí você já entra e já aceita a corrida aí, hein? Chegou? Salve, Fernando! Quem que é o Fernando aí na live? Quem que é o Fernando aí na live? Ele tá na live, hein? Salve, Fernando! Vou adicionar aqui, mano. Vou adicionar aqui e você já aceita o convite pra corrida, hein, mano. Nossa, essa corrida ia ficar insana, mano. Vou convidar pra sessão aqui, hein, mano. Caraca, mano. Tá, ia ficar monstro. Essa corrida tinha que ser de 30 pessoas, hein, mano. Ô, 30 pessoas ia ficar estouro, mano. Imagina 30 carros correndo, mano. Você é louco, mano. Só aqui no nosso canal, galera. Aí, Fernando, mandei o convite, mano. Só seguir. Ô, Lúcio, já tô aceitando o convite aqui, mano. Pera aí. Não fica nervoso, não, mano. Sem estresse. Não dá, né? Vamos correr, né, mano? Depois de tanto hacker na sessão... Quem que falou? Ah, não dá nada, mano. Ele não vai travar nós não, mano. Bora, capitão. Você ficou com level 8000, moleque. Love Jéssica já entrou, ó lá, no Mexe Comigo já entrou. Bora, mano, bora. Falta o Noia, né? Sem idade na corrida, hein, galera. Fernando aceitou. Quem que é o Ti, mano? Quem que é o Ti aí na live? É isso aí, GG. Pouco inscrito, mas muita felicidade. Salve, Soul! Qual que é a PSN, Soul? Qual que é a PSN, mano? Não sei qual que é, mano. É o Ti, mano? 7567? Salve, Soldier! Manda PSN aí pra me saber quem é, mano. Tá bugadão, mano, esse bagulho, mano. Não
tem PSN Soldier aqui não, mano. Qual que é seu IP, mano? Pra adicionar, Soldier. Beleza, vou adicionar agora. É tanta PSN pra adicionar, mano. Tá adicionado, parceiro. Só colar com nós, mano. Já aceito o convite aí, mano. Tá bugadão esse bagulho. Foi convidado, mano. Vai, galera. Convida o Noé aí, ó. Tô tentando convidar, o convite não tá indo não, mano. Convidei, mano. Acabei de mandar o convite, mano. O Cauti tá tentando entrar ali, ó. Ai, não é. Entra, mano. Tá bugado, mano. O capitão caiu. Tá bugado. Aí, o Noé entrou. Aí, espera o moleque entrar aí, ó. O Soldier. Pouco inscrito, mas muita felicidade é foda. Pode começar, mano. Claro que não, não. Eu tava convidando, tava bugado, mano. Vai, começa aí, mano. Isso aí, bora. Bora corrida monstra. Na próxima, quem não entrou, a gente vai chamar, mano. E demora muito, os caras tá arrumando o carro, tá fazendo um monte de coisa, mano. Aí, carregou rapidinho, hein, mano. Será que alguém vai cair? Oi? Tá bugadão, Fernando. Na próxima você entra, mano. Tenta trocar de sessão, sei lá. Nossa, se eu consigo, esse molequinho fora. Vá, fabum. Hã? Sim. Escreveu errado. Dá pra ouvir. Ele tá falando na live? Aí. E aí? Tomara que não buga agora, hein, mano. Agora é a hora, agora é a hora. Aê, galera. Eu não vou correr, não. Eu vou filmar vocês, porque tem muito carro, mano. Vai ser da hora. Olha isso, insanidade, mano. Nossa, quantos negros tem, mano? Nossa, é muito nego, mano. É muito nego, mano. Cê é louco, tio. É muito nego, mano. Vamos colocar na câmera do moleque monstro primeiro. Vamos na sequência. Sanidade, hein, mano. Bora, bora. Sabia, ele já tá em primeiro já, mano. Quero ver quem vai ganhar desse moleque agora, mano. Cadê o Igor? Cadê o Igor? O Igor que era pra tá aí, ó, na insanidade. É? Vou
vou fumar. Não, eu fico filmando, conhece muito o carro, dói tudo aqui, ó. Você é doido. Só pra fazer uma presa, né, mano? Não quero ficar jogando. Colocar uma musiquinha, né? Ih, o Noia já caiu, Noia. Essas contas suas aí fica tudo bugada, mano. O que ele escreveu? Falei pra você, Noé. Não sei como. E nós que é modder consegue, mano. Quem tá upando essas contas pra você aí, mano? É sim. Lugar. Como assim? Eu não sabia, Noia, que bugava a sua corrida aí, mano. E o Mete o Louco. O Mete o Louco tá disputando o primeiro lugar agora. Bora. Caramba, Noia. Queria que você jogasse, mano. Aonde que bugou, mano? Tá louco? Ó o Smoke, mano. Smoke tá aí, pode crer, mano. Cadê o Smoke, mano? Ó o Smoke, mano. Cadê o Smoke? O Smoke domina a arte da corrida também. Agora o bicho tá pegando, filho. O Smoke tá logo de Others. Tá segurando, mano. Tinha esquecido do Smoke, mano. Cada dia mais corredores nessas pistas, mano.
caras estão tão tenso, hein, mano? Tão tenso. Olha isso. Tá uma disputa brava em primeiro lugar, hein, mano? É o Matador Mito. Ó, o Love Jéssica, mano. Tá em segundo, mano. Cadê a Love Jéssica? Vamos ver o carro da Love Jéssica. Que carro que a Love Jéssica tá? Tá com Osiris, mano. Osiris branco. Bora, Osiris. Bora, galera. Bora deixar o like aí. Vamos participar da live do Gabriel. Tá? Vamos participar da live do Mata Rindo aí, ó. Os parceiros aí, ó. Era tudo no comando do PCC aí, ó. Agora os caras estão criando o próprio comando aí, ó. Quem puder seguir também. Comando do Biel faz... Não quer comer junto? Tá mostrando aqui. 37 likes. Faz parceria com nós, o comando do coisa. É que você tem que atualizar, eu acho. Às vezes eu faço assim. Isso aí, galera. Legal, hein, mano. Participação de vocês aí, mano. Tem um dislike, da hora. Foi que nem o menino disse ali, mano. Pouco escrito, mas a gente tem que fazer com muita alegria, mano. Tá ligado? Não é não, gringo? Fala aí. Pouco escrito, mas muita alegria, né, mano? Sanidade pra nós, mano. Com 1.000 inscritos, o gringo vai dar pastel pra todo mundo. Vou tentar, Lúcio. Da hora, variante. Valeu, mano. É nóis. É só ajudar a compartilhar o canal aí. A gente vai crescendo. A gente vai dando conta, vai ajudando os inscritos aí, ó. A gente só não consegue jogar na pública porque tem hacker pra caramba, né, mano? Love Jéssica ficou em sétimo, mano. Olha o Lucas Ross. Cadê o Lucas Ross? Ele tem 20 preto.
Skynet. Salve. Hello. Pode ser também, Nóia. É uma boa ideia, mano. É o Mete o Louco, Goldinho. É o Mete o Louco, o Zetorno Preto e Vermelho. Ele me ajudou pra caramba nesse vídeo. Eu acho que eu comprei com o TV, né? Ele deixa salvo. É. Todo mundo que foi no tem que saber. Por isso que o nome dele tá de azul, velho. A gente sabe que não tá lá. Valeu, hein, Lúcio. Você ajuda bastante, mano. Só colocando aí pra rapaziada, hein. Ó, não mexe comigo, mano. Tá em primeiro agora. Até quando? Vixe, o Soldier saiu, mano. A corrida tá insana, hein, mano. Nossa, rodou um monstro, mano. Não mexe comigo, equipou o carro dele, agora ele não sai da frente. Beleza, mano. Valeu, jogos. Valeu ter ajudado aí, mano. Participado aí com nós. Gratidão aí, velho. É isso aí, mano. Tem 20 bugadão, né? Depois eu quero que você upa um T20 pra mim, hein, mano.
E essa corrida insana aí, quem chegou em primeiro? Fala pra mim, quem chegou em primeiro? Quem chegou em primeiro? Adivinha, quem chegou em primeiro? Não acredito, mano. E o cara que ganhou a corrida foi ele. O Lúcio, mano. Não acredito, hein, Lúcio. Vou ter que começar a correr desse jeito, mano. Desse jeito vou ter que começar a correr, mano. Ô, tá tirando, hein, mano. Olha lá, hein? Mostrou o dedinho ainda pra rapaziada. Ah, tá tirando, hein, mano. O Lúcio ganhou, mano. Não mexe comigo em segundo. O Mete o Louco ficou em oitavo, mano. Não acredito, Mete o Louco. Nossa senhora, hein, mano. Da hora a corrida. Insana, mano. Vocês vão querer corrida de novo ou vão querer treta na sessão, mano? Vocês vão querer treta na sessão ou corrida de novo? Tentem entrar nessa, noia. Olha aí, galera. Aceito convite rápido. Tá ligado? Porque aí não buga, mano. Os caras estão querendo treta na sessão, mano. E agora, corrida ou treta na sessão, mano? Corrida tá ganhando, nóia. Os caras querem corrida, mano. Os caras querem corrida, brother. Vamos mais uma corrida. Sou o Diego Noia que é treta. O Lúcio quer corrida. Os Jogos quer corrida. O GG quer corrida. O Galdinho quer mata-mata. Mais um e depois nós vai mata-mata, mano. The Killer quer corrida. Vamos mais uma corrida, mano. Daí nós vai pra treta. Vamos ver se a galera entra aí, ó. Vamos aceitar o convite aí rapidão, galera. Eu prefiro o Osis, mano. Beleza, Smoke. É nóis, mano. Deixa o Chavoso entrar aí e já começa a corrida já, mano. Já pode começar já, ó. Oh, no.
Já caiu pra 8 assistindo porque os caras que correndo. Que mitada que você fez, mano? PS3 é vida, é verdade. Salve, Lucas. Não tem cassino aqui não, brother. Aqui é PS3. Aí, galera, não esquece de deixar o like, pá. Tá ligado? Nossa, eu vi aquele loop lá, hein, mano. Verdade, você tava com o carro pretão, né? Essa eu vou correr, hein, galera. Essa eu vou correr, hein. Bora que essa eu vou correr, hein, mano. Vou até esperar vocês ficarem ali, ó. Vou upar meu carro aqui. Eu tô sem carro. E essa eu vou correr, hein, mano. Vou dar um trabalhinho pra vocês, hein, mano. Do PS3 não tem atualização não, parceiro. Nossa, mano. Vai ser, eu vou correr insano, hein, mano. Vou na caça de todo mundo. Faltou o Gersão aqui, hein, mano. Pelo outro monstro de corrida. Isso é muito ruim, mano. Ah, os caras vai e volta, né, mano. Por isso que dá bastante visualização. O Gerson sabe de uns caminhos tenebrosos aqui, mano. Tava vendo ele jogar, mano. Ô, ele sabe de uns caminhos da hora pra cortar aí, mano. Eu vou jogar o No Mexe Comigo lá embaixo. Cadê ele? Olha os caras, tá na treta insana ali, ó. Nossa, os neguinhos capotando ali, moleque. Vai se segurando na corrida insana do canal do Charada. Olha o maluco com medo chegando, já foi logo pro mato, velho. Vamos dar uma buzinadinha pra ele. Quem tá aí primeiro? Fala pra mim quem tá aí primeiro. Fala quem tá pra mim. Fala. Fala. É o parceiro do moleque monstro, mano. Olha lá, ó. Moleque monstro, mano. Olha o maluco vindo com tudo, moleque monstro. Caraca, o moleque bateu em nós, mano. Foi aquele primeiro lá, vamos buscar ele, mano. Olha a Jéssica aí, ó. Olha o Rafael aí, love Jéssica. Olha o Rafael tentando me rodar, mano. Só seguir a PSN aí do canal. Moleque monstro vai na maldade mesmo, mano. Moleque monstro vai na maldade pra cima dos caras, mano. Olha o Mete Louco batendo na minha traseira. Insano, olha lá. Vai segurando, ó. Vou fazer ele rodar já já, ó. Fica vendo. Alô, lá, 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 já rodou, filhote. Olha o moleque monstro aí, ó.
Black Moon só na insanidade, filho. Quando eu tô correndo, ele fica ali, ó. A gente parece uma equipe de Fórmula 1, mano. Aqui é o Hamilton. Ó, não mexe comigo. Vai dar um rolê lá na grama. Mais um, mais um. Eita prela, olha isso, que sanidade, mano. Mexe comigo, mano. Tá bravo, mexe comigo. Olha o seu dinheiro aí, ó. Sanidade, rapaziada. Vamos ser felizes, mano. Olha o seu dia aí na minha frente. Olha esse cara, mano. Olha a Love Jessica aí, ó. Olha os caras rodando, olha os caras rodando. Sem idade, olha o Matt Louco ali na minha frente. Matt Louco não vai ganhar não, mano. Tem ferrando que eu vou deixar o Matt Louco ganhar, mano. Os caras estão batendo, eu fico só aqui assistindo. Nossa, olha o maluco dando mortal com o carro ali, rapaziada. Jack Chan no bagulho. Olha os caras, mano. Os caras vêm na maldade mesmo. Aí vai dar merda. Essa tretinha aí na frente vai dar merda, ó. Falei que ia dar merda? Nossa, olha o Rox aí, mano. Rox passou zincando. Olha, ó, o moleque monstro onde já tá, ó. Vai segurando, moleque monstro. É nóis, moleque monstro, é nóis, tá ligado? Quando eu tô correndo, é nóis, mano. É só nós na frente, parceiro. Olha o Messi louco vindo aí encher o saco, ó. Olha os caras tentando me rodar, mano. Isso é louco, olha isso. Nossa, dá demais o longo jogar isso aqui, cara. Olha, dói a cravica inteira, mano. Nossa, ainda ajudei o moleque ali, mano. Fui passar bem na hora que ele bateu, mano. Olha o Love Jessica aqui. Jéssica me rodando, é um mente louco. Toma, vacilão, roda. Segurando. Olha os moleques lá atrás, mano. Sanidade, mano. Olha o monstro, olha o monstro. Olha o moleque monstro. Só me empurrando, moleque monstro. Olha esse cara batendo, velho. Vai segurando. Nossa, o maluco voou lá embaixo, mano. Cê é louco, mano.
cara foi dar um rolê lá embaixo, mano. O cara foi pescar, mano. Parou um carro lá embaixo pra comer um lanche. Olha isso, mano. Insanidade. Olha os caras rodando. Olha isso. Olha o Galdino aí, ó. Nossa, bati, mano. Bem no meio. Olha isso, Love Jéssica, mano. Você é louco, mano. Tem gente falando mal, hein? Foi. Como que é o nome dele? Cinco Chão. Cinco Chão? Tchau! Ele falou? Isso, mano, que nem insano. Olha isso. Essa curva vai ter batida, que eu tô ligado, velho. Os caras vão vir babando, ó. Ó, ó. Lado a lado, quem sempre lado a lado? Eu e o moleque monstro, mano, ó. A gente só na caça, filho. Vai segurando. Vamos na caça do primeiro, filho. O primeiro já começa a tremer quando vem nós chegando, ó lá. Vai segurando, ó. E o moleque monstro tá bugadão. E o maluco rodou ele. O cara me rodou também, moleque. Puta, eu não peguei um bagulho, mano. Nossa, não acredito, mano. Nossa, fiquei em oitavo, mano. Salve, Mike. Deixa um like aí pra nós, Mike. De boa, mãe. Só jogando com a rapaziada, mano. E você, tá suavão?
Os caras tá tudo juntinho lá na corrida, lá na frente, mano. Mó treta insana, velho. Olha isso. Bora, sessão de treta, mano. Vai ser pro convite? Que tal o uso de jogar corrida, mano? Dói o braço pra caramba, mano. Nossa, o moleque voou lá do outro lado, velho. O moleque monstro mandou ele lá do outro lado. Love Jéssica, está na minha frente. Olha, bati, mano. Uma reladinha que dá já era. Aí, moleque! Moleque monstro! É um pegando o vácuo do outro, filhote! É um pegando o vácuo do outro, moleque! É um pegando o vácuo do outro que a gente chega lá na frente! Demorou! Pega meu vácuo! Passa pela esquerda! Nossa, roubaram ele! Esse cara vai vir insano atrás de mim! Mete o louco aí! Mete o louco aí! Olha o Smoke aí, o Smoke é um chora-prima, não é? Nossa, fui passar por ali e capotei, mano. Puta merda. No final, mano. Que bosta. Final, mano. E fazer graça. E fazer graça, rapaziada. Bati no final de novo. Quem chegou em segundo? Quem chegou em segundo?
Quem foi, tio? Cheguei em segundo ainda, moleque monstro. Bati no final ainda, mano. E cheguei em segundo ainda, mano. Love Jéssica até saiu, mano. Ô, Love Jéssica, não fica assim, mano. Fica triste, mano. Mete o louco, tava na minha frente, joguei ele longe, velho. Você é doido, mano. Cheguei em segundo ainda, bati, mano, na última curva lá, mano. Você é louco, velho. Ó, Smoke, mano. Smoke chegou em primeiro, velho. O Matt Locke ainda chegou em terceiro ainda. Top, hein, mano? 5 caras correndo na corrida também, velho. Do level 8.000 sim, ô Galdini. Só que você vai bugar e aí você vai ter que trocar de sessão, mano. Vamos fazer uma tretinha, rapaziada, na sessão PV ali, mano. Pra descansar um pouco o braço, mano. Um pouco a mão. Aí depois nós voltamos a fazer uma corrida de novo. Pode ser, mano? Vamos fazer uma tretinha ali, dar uma treinada ali, todo mundo na sessão por convite ali, ó. E aí a gente pega e depois faz uma corrida de novo, mano. Porque se ficar jogando 3 corridas seguidas assim, mano, nossa, dói pra caramba o dedo, mano. Tá ligado? Beleza? Pode ser? Vamos convidar todo mundo. Você tá na sessão 1 por convite aí? Rodei você, né, Killer? Nem vi, mano. Ah, faz parte, né, mano, da corrida. Ainda que eu rodo pouco hoje em dia, antes eu rodava mais a galera, mano. Hoje em dia eu rodo pouco, mano. Aí, ó, a gente já tá na sessão por convite já, ó. Demorou, mano. Olha o Smoke, mano. Parou certinho. Essa foi da hora, hein, Smoke. Essa foi top, hein, mano. Essa foi top, hein, mano. Vou convidar os caras pra sessão aqui. Eu vi, mete louco. O carro do cara voou longe, mano. Cê é louco, velho. Aí, bora treta aí, mano. O bicho vai pegar, hein. Bora treta, mete louco. Vai querer? Vocês são por convite, mano.
Ah, não fala assim do maluco não, mano. Nada a ver, médico louco, que você tá falando. O maluco não baba ovo, não. Sem nada, como assim rodar com a minigun? Nada a ver com o que você falou, médico louco. Vou adicionar aqui o parceiro aí, ó, o English aí, mano. O cara tá mandando mensagem toda hora, tá ligado? Vamos adicionar ele, mano. O cara quer brincar com nós, né, mano? Vamos brincar com ele, né, mano? Quero ver quem vai dar um couro nele, hein, rapaziada. Quero ver quem vai dar um couro nesse cara aqui, hein, ó. Vamos fazer ele treinar com o nosso comando aqui, mano. Com a nossa galera do canal, hein? Beleza? Quero ver quem vai ser o cara que vai dar um... umas boas-vindas pra esse maluco aqui, ó. Pode começar a treta insana aí, mano. Já convidei mó galera. Pode começar esse zoom aí, mano. Só vou dar a arma pro Galdini ali. Tá ligado? Vê se chegou as armas aí, mano. Pode começar a treta geral aí, filhote. Olha a Jéssica aí. A Jéssica vai pra treta, hein, filho. A Jéssica veio pra treta, filhote. Posso como é que o louco correu já. Beleza, jogos. Depois você me mostra, mano. Vamos deixar o like aí, galera. Vou botar, mano. Munição infinita. Vou colocar munição infinita pra todo mundo, mano. Mexe comigo. O smoke. Pro Galdino. Beleza. Beleza, Jéssica. Mete o louco. Chavoso. Soldier. Até pro cara lá, ó, parça. Só começar a treta aí, rapaziada. Quero só ver, hein. Quem começar a treta já vai ser começado a passar no canal aí, mano. Mete louco, entrou? Aê, mete louco. Cadê o Noia? Noia já tá off, mano. O que tá acontecendo com suas contas, Noia? Vamos filmar a lobby Jéssica. Só ela que tá na treta ali, ó. Os caras pediu treta, mano. A lobby Jéssica aí, ó. Olha o traje da Love Jéssica, vai segurando. Tree hard, fi. Vai vendo. De touquinha por dentro, camuflada, ó. Pau tá comendo, fi.
pau tá comendo. Tirar a polícia de todo mundo, Love Jessica ficou online, ficou offline, mano. O que aconteceu com ela, mano? Calma, mano. Eu não dei, não. Já dei munição infinita pra todo mundo. Não ficou, mano? Então bugou, mano. Muita gente buga, mano. Convidei, Nora. Vou mandar dois convites se der, mano. Ultimamente tá todo mundo com internet de padaria, mano. Mas eu vou convidar de novo sim, ô. Ô. Rafael. Pode pá que eu vou convidar de novo, mano, quem que tá aqui, mano, nesse carro? O cara é hacker, mano. Vai segurando, o americano é hacker, mano. O americano é hacker, parça. Vamos ver o Mete Louco fazendo alguma coisa, vai. Vamos ver o Mete Louco na treta. O Mete Louco tá matando o Lúcio, mano. Vai segurando. Você tá roncando pra caralho. Você deve ter falado na live, mano. E aí, conseguiu, mano? Chegou o convite? Mandar o convite pro Rafael, mano. Já convidei, Rafael. Nossa, deu uma arrancada monstra, mano.
Não vou puxar, mano. Não dá pra dar munição infinita toda hora, mano. É assim também, né, rapaziada? Vocês têm que entender que o meu mod tá zoado, né, mano? Entendeu? Meu mod não é pago mais, mano. Deu uma zoada ali, mano. Vou puxar o Love. Vou colocar na câmera do Smoke. Agora, um pouquinho. Vamos ver a treta do Smoke. O Smoke tá metendo bala, filhote. Vai segurando o Smoke aí, mano.
Voltei, mano. Tava resolvendo a fita ali, tá ligado? Cadê o Noia? Vou colocar um pouquinho na câmera do Noia. Cadê o Noia? Todo mundo caído, mano? Robert Louco já caiu? Aí, Ox, tô convidando de novo. Você quer ajuda do quê, Doritos? Você quer ajuda do quê, Doritos? Cê é louco, Smoke estraçalhou o Noia, mano. Caraca, eu perdi o personagem principal, mano. Aí é foda, hein, mano. Pode ser amanhã pra dar uma força pra ele, Doritos? Tem como ser amanhã, mano? Na outra live? Ó, bala comendo, filho. Noia. Noia já matou e já se suicidou, mano. Amanhã eu dou uma força, mano. Tá ligado? Pode ser? Não leva mal, mano. Vamos ver a galera jogar um pouco aí, tá ligado? Aí amanhã eu dou uma força, mano. Já tava ficando bugadão também os bagulho. Olha o Noia, Noia tá arregaçando aí, velho. É, mano, qual que é a ID dele, mano? Qual que é a ID dele, Doritos? Olha o Noia aí, ó. Olha o traje de tryhard do Noia. Olha lá, o Noia já deu um teco, mano. Vai segurando. O Noia deu um tiro só, fi. Beleza. Só mandar adicionar que a gente dá uma upada lá, mano.
tá ligado? Vamos ver se chegou aqui, se já mandou, não sei. Beleza, depois amanhã eu adiciono, tá ligado? Pra me lembrar. E aí a gente já dá uma upada, mano. Vamos ver o Matador Mito. Olha o Matador Mito na treta aí, ó. Matador Mito tá na treta com o Chavoso, mano. Acabou de matar o Chavoso. Depois eu passo o Whats aí, mano. Tá ligado? Você não tava lá no grupo, mano? Você tava, não tava? Hein, Lúcio? Mas eu agradeço vocês bastante aí, mano. Pra vocês terem colado na live aí, ter ajudado nos likes, tá ligado? Não, não é incômodo não, mano. A gente sempre gosta de ajudar, tá ligado? A gente ajuda na maior vontade. Se der certo pra ajudar, mano, eu só deixo bem claro que eu tava com o mod pago. Agora eu tô sem o mod pago, né, mano? Tô com o mod grátis, tá ligado, mano? Mas se der pra ajudar, a gente ajuda sim. Tem o Gabriel pra ajudar aí, ó. Tem o Anjo da Morte pra ajudar. Tem os caras pra ajudar aí, mano. Salve, Tom. Boa noite, mano. Deixa um like aí pra nós, Gui. Seja bem-vindo aí, mano. No canal de insanidade, de treta com a rapaziada aí, ó. Vamos se inscrever no canal aí. Agradeço todo mundo. Tá ligado? Amanhã vai ter mais live, amanhã vai dar pra ajudar mais. A galera vai dar money lobby aí, ó. O Anjo tá ajudando pra caramba. Tem o Fera também. Tá ligado? Olha, mano. Olha o dano do matador, mano. Isso é louco, mano. Tá tenebroso, mano. Tem o Zuzinho aí pra ajudar. Pode pá, mano. Nós tenta ajudar sim, mano. Nós tenta ajudar sim, mano. A gente vai ajudar sim, cara. É só ter o tempo certinho, tá ligado? Nós entramos na sessão por convite aí. Tal, a gente tenta dar uma upada aí na sessão aí, mano. A gente vai tentar, né, mano? Eu e o Gabriel tá fazendo um esquema aí pra ver se consegue um outro mod extortion aí, né, mano? Vamos torcer pra tudo dar certo, tá ligado? Se tudo der certo, mano, a gente vai conseguir um mod pago aí. Pode pá, Tom, vou adicionar, mano. Só colar, mano. Só colar que a gente vai ajudar na maior humildade. Ó, moleque monstro, mano. Chavoso caiu, deve ter ido dormir, mano. Mas agradeço. Pode ir pra, Tom. Só colar nas lives aí, ó. À tarde, à noite, que a gente tá jogando direto aí, mano. Valeu mesmo, rapaziada. Lá encerrado aqui já. Foi da hora a insanidade, hein, mano. Foi top. Valeu mesmo. Casa de Papel? Quem que é, ó, Casa de Papel? Vamos se inscrever aí, mano. Tá todo mundo pedindo pra adicionar, mas ninguém se inscreve, mano. Valeu aí, mano. Boa noite pra todo mundo, hein, mano.